Televidência da Noite, bom menino, vem outra edição de Glamour. Ave, nós começamos com edição cargar com mais roupa e informação mesmo para o que está falando lá, moda e beleza. Nós vamos ter entrevista também, roupa interessante. Que me preparamos? Pabu, vai mirar um glamour, maneira sempre nós sabemos que traz riba de diferente aspecto para o que está falando lá, moda e beleza. Então, ave, nós começamos na um sítio que já vou conhecer, cara. Nós vai aí na esquina de Blanquia, Santo Domingo. Você acorda? Também da antes Black and Beauty estava também de super no canal? Well, não. E sítio é tem Black and Beauty 2 Accessories. O que é isso? Na Atlanta, um negócio para o que dá acessório. O mestre bem mirou disse que ora nos mostrava e acessório nan bonita que nanta oferecebo aí na Black and Beauty. Tudo o que bobo imaginava de rencho reia, cadena, armband, carteira, brele solo, peci nanta ambe pa hende homer, enfim, nanta de stock com acessório. Nan peluca nan, aqui da riba Rooseveltweg, de na edifício novo aí na riba Rooseveltweg, pero agora, de edifício que antes não estava também de peluca, cabelo, etc. Tem Black and Beauty 2 Accessories. Que men, banco nos em esquina Blanquia, Santo Domingo, para mes comprovar com bonita e acessório não está. Na esquina Blanquia, Santo Domingo, agora tem Black and Beauty 2 Accessories. Sim, sí, assim na mês. Caminda antes Black and Beauty estava também de peluca. E não, não está concentrada agora riba acessório. Todo tipo de acessório. E também brilho de solo na marcha great mês. O mês está mira. E peluca não está de Black and Beauty. Riba Roosevelt, pero acessório não está de Black and Beauty 2 Accessories. Aya na esquina de Blanquia, Santo Domingo. Acessório nan macha bonita. Tur color, tur estilo, combinada ambe com carteira nan. Lo último de moda. Para lo que está acessório, na Black and Beauty 2 Accessories, na Blanquia, número 1. Vamos mira a coleção de acessório que nós estamos mostrando hoje. Black and Beauty 2 Accessories na Blanquia Weg número 1, esquina Santo Domingo Weg, te concentra riba accessorio, renchite de rencho rea, armband, cadena, enfim, anto pahine homber, tametin pechi y brel di solo. Pasa na Black and Beauty 2 Accessories, Blanquia Weg número 1, na esquina Santo Domingo Weg, turbo accesorio na lo último de moda para lo que está accesorio na Blanquia Weg número 1. Neste mira combinación na kuta hasi y corda e accesorio na aquí ta match ku turpanya bonita pero tambe que peluca na kunanta ofrecebo na Black and Beauty riba Roosevelt Weg. Great, no? Tur colo di accesorio botanya. Tour estilo de accesorio tiene Black and Beauty 2 Accessories. Pechi para gente mue, pero también para gente homber. Prel de solo con pop style. En fin, accesorio no es un problema más. Paso Black and Beauty 2 Accessories a abrir su puerta en Aya, en Santo Domingo, Blanquia. Corda. Pasa, para dama, tur tipo de accesorio, para gente hombre también, brel de solo, pechinan, masha great mes. Ahora, bo accesorio, bota compré na Black and Beauty 2 Accessories, na Blanquia Weg número 1. Bo mes por a tu manota, nos mostramos un hupi accesorio, costan masha apart, como no haya ningún otro camino. Color oro, color plata, colorido, en fin, e color que você busca, e estilo que você quer, na tua corda, na tua carteira, na marcha bonita, mas também, aí na Black and Beauty 2 Accessories, na Blanquia Weg número 1.
tien Buena Vista, ahora que nos está bij Dr. Melberg, nos está bij na Bath and Body Beauty, pa turbo fragancia, dan douche pa lo que está bo bath gel, bo splash, bo lotion, Bath and Body Beauty, aya riba Dr. Melberg, ku siempre bij tien fragancia, dan no po lo último pa lo que te fragancia, dan ku asina tanto, nos te gusta tanto pa dama como caballero. Aquí arriba Dr. Melberg, nos está en Bath and Body Beauty para nos mostrar otra cosa que tiene que ver con fragancia, set en completo o también las maneras abo la deseaba. Nos está comenzando con fragancia en un nuevo cuadrante aquí en Bath and Body Beauty, manera esa que está el set de Be Enchanted, para que haya turcos para lo que te set, para que haya body cream, para que haya body splash, para que haya body lotion, para que haya shower gel, para comprar un set, pero también para comprar un separado. Nos tiene también el cucumber melon, una fragancia hopi gusta más, ya duche mes, aquí nos tiene body lotion y también el shower gel, la fragancia de más nuevo que adrenta aquí está Beautiful Day. Beautiful Day también, para que haya turcos para lo que está la fragancia, tanto el lotion, para que haya dos diferentes lotion, para que haya también el shower gel y para que haya el body splash. Está bom, nos acordamos que la fragancia aquí está dura entero día, ahora vamos a usar el producto aquí. Otra fragancia nueva está Wild Berry Tulips. Vou mirar, tem também e shower gel, botin e body lotion e botin e splash. Mesmo também de Wild Peach Poppies. Vou ter também de diferente produto. Não agora não se mostrava na set, mas se não tonificar como mestre comprei na set. Vou comprar também e pedir um losco a botar desse aí agora. Começa a pensar também, riba dia de mama para botar o set ou para regalar a mama um ou outro produto de Bath and Body Beauty aqui. Riba Dr. Melberg. Porque mostrava também a Daisy, que também tem um diferente produto, né? E por último, hope, hope pergunta, riba essa aqui, então, a ornantine, tá a hand sanitizer, não, pois não, que não te gusta a fragrância, mas já, ou tem isso na neutral, que não tem nenhuma classe de fragrância, então, pode ter um botão grande, ou isso um, também prático para tirar dentas. A parte de fragrância não novo, nos recordava que tem requiem de toda a fragrância não, que já nos mostrava, que vai acostumbrar com ele. Tem todo perfume também para nos dar não, aqui na Bath and Body Beauty, riba Dr. Melberg. E bom, essa hora nos acaba de celebrar o cambio de la reina para rei. Nós também celebramos o dia de mama e agora com a Kinana podemos um paquete para bom. Tem também o Forever Red com a fragrância mais já gostar. Nós traz paquete na hobby bonita. Tem bela na também de fragrância na mesma coisa que botar em fragrância para o que está. Vou juntar na curva, o body splash. Nós tem também bela e muito mais aqui na Bath and Body Beauty, riba Dr. Melberg. E o paquete não? Também um regalo prático, maneira não se precisava o dia de mama está acercando. Passa na Bath and Body Beauty, não está riba Dr. Melberg. Com fragrância não tanto para dama, também tem algum para caballero, pode quedar sempre com